última vez que eu falo com vocês dois aqui no Fantástico. Não com você, Flamengo, não com você, Atlético, mas com você, Palmeiras, Internacional, Ceará. E você, Corinthians, Grêmio, Fluminense. Os 20 do Brasileirão e tantos outros que apareceram nesses 7 anos em que nós trabalhamos juntos. Thiago Rodrigues, Renato Spinelli, muito obrigado, muito, muito obrigado por essa parceria. Que felicidade estar aqui com vocês. Os cavalinhos só são esse sucesso todo, porque vocês são craques demais. Tá tendo esses anos com você, cara, a gente só aprendeu, assim, a beleza do seu texto, o humor dele, a intenção das suas falas e, melhor, a gente aprendeu brincando contigo, cara. A gente aprendeu a te amar. Muito massa. Sorte, cara, sorte. Eu ia falar um monte de coisa, mas deixa eu falar. Sorte, lá, tudo de bom. Adoro certo, vocês, cara, adoro vocês. E esse sucesso todo continua agora com o nosso querido Alex Escobar. Sim, tá bom? Escobar!